Na lombar. Há quanto tempo você fez essa cirurgia? Fiz em março desse ano, a última, né? Em março desse ano fez a última. Foram mais de uma? Foram quantas? Foram 3 micro cirurgias e essa com os parafusos. 4 cirurgias. 4 cirurgias no total, março desse ano. Quer dizer, está recente ainda. Recente. O que você sentia de limitação ou dor? Espasmo muscular, musculatura pula, dor, limitação de movimento e não consigo praticar nenhum tipo de esporte dos dois que eu sempre amei. Quais são? Futebol e o surf. E hoje o que você sentiu? Eu senti que eu consegui quase pegar o meu pé, que eu não conseguia chegar perto dele, eu tô conseguindo ali. Mostra, calma que vai ficar melhor, calma. Mostra pra gente até onde que ia. Só onde que antes, ou até onde que ia, antes da oração, até onde que ia. Só até aqui? Agora mostra até onde vai. Faltando 4 dedinhos para encostar. Aleluia! Eu não tenho problema de coluna. Eu não consigo também. É 100%. Glória a Deus. Ó, ele não tem problema de coluna. Não tem metal. Você tem mais que a gente. Aleluia. In English. Do you do it in English now? Yeah, do it in English. Qual o seu nome? Luiz. This is Luis. In March this year, he inserted 6 pins, 6 screws and 2 pins and 1 metal bar on his back. Mostra de novo pra gente aqui, Luis. Aqui as costas, pra gente ver. And he had a surgery last March. You can see the scar. 4 surgeries. He had 4 surgeries. 3 microsurgeries and 1 big one to insert out metal. In the beginning of the prayer, Randy shared about metal and how God has healed close to 300 people of metal. And Randy said, try to do what he cannot do. He kept trying. We pressed in this time, right, Randy? Yeah. Pressed in. He was pressing He in was for it. pressing in for it. And then suddenly he waved with both hands. And now, look what... Primeiro mostra até onde que ia. He's going to show you now where he could only bend up to here. This is all he could do, up to here. And then, when the power came upon him, look now. Olha agora, look now. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Jesus! Glory to God! I don't have screws in my back, and I can't go more than that either. Look at that! So he's 100% healed. Praise Jesus! Hallelujah!